Olá, não o notei de primeira. Também não tenho certeza de como cheguei aqui. A propósito, você não viu minha esposa? Suas pernas são tão longas quanto as minhas. Você fez o quê? Impossível! Eu vou te pegar. Não há lugar para correr, pequenino. Ouça o que estou dizendo. Você precisa sair deste lugar. Por favor, apenas vá.
Este não é um lugar para você, anjinho. Você precisa ir embora agora. Encontre a Pop. Por favor, apenas vá. Corra, vai logo. Apenas em um sonho. Não pense que isso vai ajudá-lo. Pensando em roubar minha presa? Você deveria...